Reforço de 61 milhões de reais. Matheus Martins chega ao Rio. Muito motivado e feliz, espero ajudar o Botafogo a conquistar grandes coisas. Chegou! Matheus Martins desembarcou na noite deste domingo no Rio de Janeiro para se apresentar ao Botafogo. Seu voo, vindo de Paris, pousou no aeroporto do Galeão às 19h40. Agora, o atacante fará exames médicos e assinará contrato com o Fogão válido até dezembro de 2028. No desembarque, o atacante de 21 anos conversou rapidamente com a equipe do canal BTB Esportes, que transmitiu a chegada ao vivo no YouTube. Ele falou sobre o que fez aceitar o convite alvinegro. Disse Matheus Martins, abre aspas, "O projeto que o Botafogo me apresentou foi muito importante para minha carreira. Estou chegando muito motivado e feliz de estar aqui, retornando ao futebol brasileiro. Espero ajudar o Botafogo a conquistar grandes coisas esse ano e buscar os títulos, que é o que a gente tanto almeja", afirmou Matheus Martins. Arthur Jorge me desejou boa sorte. Falou que conta comigo o mais rapidamente possível. Espero estar treinando já com o grupo e à disposição dele, completou o atacante, sobre o contato que teve com o treinador. Para tirar o atacante da Udinese, o Botafogo vai pagar 10 milhões de euros, 61,3 milhões de reais na atual cotação, por 90% dos direitos econômicos, mais 2 milhões de euros, 12,3 milhões de reais, em bônus por metas. Matheus Martins estava fazendo pré-temporada com o clube italiano na Áustria. Matheus deixou o Fluminense rumo ao Udinese em janeiro de 2023 por 6 milhões de euros, 34,3 milhões de reais à época. Porém, logo foi emprestado ao Watford. Na última temporada, na Championship, a segunda divisão inglesa, marcou 6 gols e deu 2 assistências em 43 partidas.